Uma mulher não pode ser submissa ao homem por causa de um prato de comida. Tem que ser submissa porque gosta dele. Foi o Bolsonaro. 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 Lula, eu acho. Foi o Lula. Lula. Tô com medo do Lula. Veja, eu não tenho preconceito, não. O cara que chamam de homossexual no nosso meio, a gente chama de viado mesmo. Bolsonaro. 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 Não vai me dizer que é o Lula. É o Lula? O Lula é direita ou esquerda? Foi o Lula. Meu Deus. Lula? Ah, tá. É que quem fala mais de viado, no caso... Feminismo, eu acho que é coisa de quem não tem o que fazer. Bolsonaro? Bolsonaro. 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 Lula? Lula. Caralho. Não. É, muito bem. Eu não imaginava que tivesse sido, não, acreditar, acredito, eu não imaginava que tivesse sido ele, né? Eu acabei invertendo aí a situação. Lula? Ele falou isso do feminismo? Você tá brincando comigo? Tá bom. Tô com medo, eu não sei se tá sendo realmente Lula tudo isso. O Hitler, mesmo errado, tinha aquilo que eu admiro num homem. O fogo de se propor a fazer alguma coisa e tentar fazer. Bolsonaro. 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 Ixi. Agora eu fiquei até meio em dúvida. Eu vou chutar. O Bolsonaro. Foi o Lula? Fiquei meio em dúvida. Foi o Lula. Meu Deus! Não sabia. Thank you.